Achou! E fala aí, rapaziada, que é o Tiz, trazendo mais vídeo pra vocês. E dessa vez aqui trazendo mais um react. Você disse react rápido? E bom, galera, hoje vamos reagir ao vídeo Como Irritar um Jogador de LoL número 8 do Dark Frame. Eu acho que esse aqui é um dos reacts mais rápidos que eu gravei na minha vida, mas tiveram muitos pedidos pra mim fazer. Não tinha nem lançado o vídeo ainda e já tinha gente mandando: ai, Tiz, faz react do Dark Frame. Como que eu vou reagir a um vídeo que nem lançou ainda, cara? Meu Deus do céu. Tô brincando, mas galera, eu quero fazer um trato aqui com vocês. Antes da gente reagir, se tiver bastante like aqui no vídeo e bastante comentário, eu vou trazer a minha mãe pra ela reagir novamente a Como Irritar um Jogador de LoL. Só que vai ser esse daqui, o número 8. Então, bastante like e bastante comentário, eu trago minha mãe novamente aqui. Vou deixar de enrolação, bora reagir. Não esquece de seguir as redes sociais que estão na descrição, tem o Snap, Twitter. Dá uma conferida aí, que é muito importante. E no final a gente conversa sobre o vídeo e tudo mais, então. Bora reagir. Já me ajeitei aqui na tela e gol. Ah, Miguel Monteiro! Nossa, eu tô com vontade de rir sem iniciar o vídeo direito. Na casa nova, né? Estreando a Dark Lone. Miguel Monteiro! Tadinho, tá até no notebook. É uma nova conta pra não ser banido. Miguel Monteiro! Preto sexy. Então porquê, Miguel Monteiro? Explica porquê. Porque eu agora tô super contente com a nova casa e tipo. Eu vou parar, o que nós já tínhamos combinado? Eu vi uma foto do Dark no Twitter que o Miguel tá, o Miguel Monteiro tá revidando. Vamos ver. Olha aí, bochecha, tão... oi, cheio de barba, oi, tão bonito, o Miguel Monteiro. Como isso? Tá barbudo. Oi, pera lá, 0-0, ainda não começou o jogo, Miguel Monteiro, ainda não começou o jogo. Miguel, olha aí, tadinho do Pima. Meu Deus, o teu olho parece ter um problema. Vamos, América. Deixa-me lá ver o teu olho, Miguel Monteiro. Achei que era o laser. Ia ser galpe. What the fuck, pô? Então, tu não estavas feliz? Touch. Nossa. Miguel Monteiro, isso é agressão. É agressão, Miguel. Isso não vai ficar assim, é? Não vai, não vai. Nossa, o que é isto? É, um é muito louco essa risada. É um tênis, será? Oh, meu Deus. Meu Deus. Agora sim já tiveste tá a tua acabando vingança, com o tênis, Miguel Monteiro. Miguel Monteiro, tens a tua vingança agora. Vingança do quê? O que é que andaste a fazer? Depois vais ver no futuro, Miguel. No futuro vais ver. Não tenhas pressa! Não tenhas pressa, Miguel! Vou-te roubar o PC! Vou-te roubar o PC! O notebook dá pra levar, né? Eu vou jogar o LoL. Olha os agora. Cabos, jogar, mano. Olha só, eu vou jogar o LoL. Olha eu jogar o LoL. Mas que jogo incrível. Olha só, tu usa... Ai, desligo. Ai, meu Deus. Desculpa, Miguel. Vixe. Por que que me nossa, isso, Miguel mano. Monteiro? Headshot. Chantilinho, olha aqui. Chantilinho. Miguel Monteiro. Ai. Miguel Monteiro, não faças isso. Por favor, não. Miguel Monteiro. Não. Ai, meu Deus. Já tá destruindo a casa nova, já. Caneado, bola universal! Miguel Monteiro, vais sofrer! Vais sofrer! Vem cá, Miguel Monteiro, o que é que estás a fazer? Vem quero cá, ver Miguel se ele vai revidar. Joga na sala! Joga na Miguel sala! Monteiro. Miguel Monteiro! Ah não, vai molhar Miguel o note. Estás a cheirar muito mal, Miguel! Tens que tomar banho! O notebook, banho, meu Deus! Monteiro. Tens que tomar o banho! Ai meu Deus! Miguel! Nossa, mãe! O cara é muito doente. Tu atingiste-me no relógio. Partiste o meu relógio, Miguel. E agora? Quebrou a vassoura. Toma, Miguel Monteiro. Nossa, o tamanho da casa. Não tinha visto. Mais laranja, Miguel. Posso dar um elogio? Tens cabeça de caixote. Olha aqui, cabeça de caixote. Miguel Monteiro, onde é que estás a ir, Miguel? Miguel Monteiro. Cabeça de caixote. Você, onde é que tu estás? Miguel Monteiro. O quê? Não estás na tua cama. Não estás. Então porquê que a cama está feita? Nossa, é o Patrick na cama. Porquê que a cama está feita? Miguel Monteiro! Juro, eu já parei de gravar, abri a porta rápido, estou aqui. Ah, fluido. Não acredito. Tô muito fluido, sério. Não acredito. Ajuda, Miguel! Nossa, mãe. Ai, meu Deus. Nossa, molhou a câmera. A cara do Deck. Vais ter a vingança, Miguel Monteiro. Vais ter... Mano, os caras estão destruindo a casa, velho. Olha, estás a ver os teus fones? Estás a ver os teus fones da Razer? Ah, não, não faz isso. Ah, tá igual o meu fone antigo. Não! É os novos Razer, mas que magnífico! Não, mano. Miguel Monteiro! Já viste os teus fones novos? Já viste os teus fones? Eu vi com dó, mano. Eu tinha um fone de fita por 2 anos. Vai lá buscar e eles nadam agora. Eles nadam, Miguel Monteiro! Desculpa! Mano, agora que eu vi, é uma piscina dentro da casa.
Eu só... Olha aí, a água tão boa. Olha a água tão boa. Vocês que é fixe fazer essa merda? Ai, Miguel Monteiro, eu não vale a pena ficar... Desculpa, Miguel Monteiro, desculpa. Olha o flash, senta negro. Aqui, Miguel. Vamos conversar. Ainda podes levar com uma almofada, Miguel. Ainda podes levar com uma almofada. Não, isso não. Isso que não. Que é? iPhone X não, Miguel. Nossa, iPhone não. X não, Miguel. Miguel, iPhone X não. Não, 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 não. Não, desculpa, desculpa. Desculpa, desculpa. Não. Não. Ah, mas acho que é... Subscreva no canal do Miguel Monteiro. Nossa, que tonto que eu fui agora. Isso não tem piada nenhuma. Eu não sabia. Vamos fazer espaço. Subscrevam, pessoal. Ele está quase a chegar a 1 milhão. Eu peço perdão, Miguel Monteiro. Toma uma flor. Toma uma flor, Miguel Monteiro. Eu peço perdão. Ah, achei que ele ia tacar na cabeça. Eu não estou a gozar, Miguel. Eu estou a dar um... Eu estou a dar uma flor, Miguel. Olha aqui. E o que é aquilo? O que é aquilo ali? Onde é que vais, Miguel Monteiro? Vais onde, Miguel Monteiro? Vem cá, Miguel. Nossa, o cara vai tomar banho, mano. Serguinha. Não, não. O preto virou branco. Branco? Sabia que ele ia falar. Agora o flash tá branco. Ah, eu não consigo andar aqui. Está tudo sujo. É o Miguel Monteiro. Vamos lá, Cuica. É o Miguel Monteiro, malacueca, tá ali. Nossa, os caras já... acabando com a casa. O Miguel Monteiro acabou de tomar banho em farinha. Olha como está a casa dele. Parece estar verde. Olha isso. É o Michael Jackson. Está pegando fogo. Está pegando... Ui, quem é que vai limpar isso, Miguel? Acabou. Do nada. Tá, eu não esperava por essa. Eu achei que eles iam falar alguma coisa no fim. Mas acabou do nada o vídeo. E bom, galera, esse aqui foi o react do vídeo. Como irritar o jogador de LOL #8 do Dark Frame. Bora conversar um pouco sobre o vídeo. Primeiramente, ainda bem que tem esse fuso horário de 2 horas de Portugal pra cá. Porque aqui ainda são 7 horas e tá de dia. Porque de noite não tem como eu gravar, sabe? Sem iluminação, né? Impossível. Então ainda bem que tem esse fuso horário. Aí deu pra mim trazer o react ainda no mesmo dia. Porque eu não ia aguentar esperar. Eu também queria agradecer a vocês que ficam pedindo, porque quando eu lanço o vídeo do Dark, a galera fica mandando direct, fica comentando nos vídeos, e isso ajuda muito, tá? Vocês ficam indicando o vídeo pra mim reagir, isso ajuda muito, então muito obrigado, e eu não sei o que eu ia falar depois. Agora, realmente, a Darkoland é pra valer, porque batizaram a casa nova, e eu quero ver quem que vai limpar isso aí depois, né? Porque, pelo visto, esse vídeo foi gravado hoje, eu acho. E, mano, provavelmente deve estar sujo ainda. Eu dou muita risada, mas eu fico com muita dó do Pi, mano. Porque eu também jogo, né? Eu jogo no PC. E meu irmão, só de dar uns tapas na minha nuca, assim, de fazer qualquer coisa, eu já fico muito puto com ele. Agora eu fico imaginando um cara que fica arrancando teclado, desligando a tela, colando o mouse no mousepad. Mano, eu ia espancar, meu irmão. Então, ao mesmo tempo que eu dou muita risada, que eu gosto desse quadro no canal, eu também fico com muito dó do Pi, mano. E, cara, eu dou muita risada com o vídeo do Dark. Como eu falei no último vídeo do João, eu acho que o João e o Dark são os canais assim, que eu mais dou risada ultimamente. E também vou parabenizar aqui o Pi, porque ele tá quase chegando a 1 milhão, né, o Miguel Monteiro. E agora aquele momento do vídeo que eu tanto amo, que é lendo comentários da galera, pra ver o que a galera achou do vídeo. Como o vídeo foi lançado agora há pouco, né, não vai ter nenhum comentário em destaque, mas... Tem a galera falando que o vídeo tá muito bom, falando o primeiro vídeo do Dark com menos de 10 minutos. Os caras comentando o preto virou branco. E tem uns comentários aqui pedindo o hashtag irritarnamorada2, né? Esse é outro vídeo, outro quadro que eu tô esperando muito do Dark, né? Ele prometeu que quando chegasse a 3 milhões ia fazer o como irritar a namorada. Já tá com quase 4 milhões e nada até agora. Mas provavelmente ele deve gravar na casa nova aí, irritando a namorada dele. E é isso, galera, espero que vocês tenham gostado do react. Lembrando, se tiver bastante like e comentários no vídeo, eu vou trazer minha mãe pra reagir a esse vídeo. Então deixa o like, comenta qualquer coisa aí. E não esquece de seguir as redes sociais, estão na descrição. Já deixa o like e até o próximo vídeo. Fui!